diz respeito à criação de instituições do mundo. O mundo organizado, o mundo dominante, né? Eles trabalham em cima de instituições. Nós tivemos aí na década de 70 a trilateral, a comissão trilateral. É, agora, modernamente, nós temos aí o Council on Foreign Relations, né? Que é uma instituição de muito prestígio. É, nós temos essa turma aí organizada. Nós temos também aquelas coisas um pouquinho assim mais fantasiosas, quem sabe, da School and Bonds, né? Nós temos o Clube de Bilderberg e assim por diante, né? Em que medida o mundo é realmente dominado por muito poucos grupos ou por muito pouca gente? Olha, eu não sou muito favorável ao que os americanos chamam as teorias conspiratórias da história, né? Antigamente se atribuía tudo à maçonaria, os pedreiros livres, né? Os carbonários, né? Depois aos anarquistas, né? Hoje em dia os americanos têm um pouco essa tendência de ver o Al-Qaeda e os terroristas em toda parte. É claro que essas coisas existem, né? Mas esses grupos são influentes porque são grupos organizados em sociedades muito avançadas e que refletem sobre temas como defesa, diplomacia e criam um consenso, né? Criam uma política efetiva, né? Eu acho que a sua pergunta tem uma resposta afirmativa, mas não tanto por causa desses grupos, mas por causa do poder, sabe? Porque a realidade internacional ainda é uma realidade dominada pelo poder. O poder não é a única realidade internacional, né? Porque o que é o poder? Vamos até as bases filosóficas do conceito. Em relações internacionais, em política também, o poder é a capacidade de impor a vontade a alguém, né? De fazer com que alguém haja de uma determinada maneira ou se abstenha de agir de alguma maneira, não por vontade própria, mas por causa da vontade daquele que tem poder e impõe, né? Ora, esse tipo de poder, em geral, é derivado de uma série de fatores, né? Porque o poder não é apenas o poder militar de coação. Hoje em dia se compreende bem, sobretudo depois do trabalho filosófico de um grande marxista italiano comunista, Antonio Gramsci, né, que morreu na prisão do fascismo, né, que o poder não é apenas o poder das armas, né, não é aquela visão crua de Mao Tse-tung que dizia o poder nasce da boca do fuzil, né? Isso era a visão do Stalin, do Mao Tse-tung, né? Mas não é só isso. O que o Gramsci ensinou é que existe um outro tipo de poder que ele chamava hegemonia, né? Que vinha da liderança moral e cultural da sociedade. Que há sempre um grupo, que é o grupo que encarna os ideais, os valores, a moral, né? Onde, por exemplo, os direitos humanos, né? A melhoria do meio ambiente, a promoção da igualdade entre homens e mulheres, né? Porque eu acho que esses são os grandes ideais do mundo. Eu vejo quatro grandes ideais: direitos humanos, meio ambiente, né? Promoção de igualdade entre homens e mulheres e a promoção do desenvolvimento para todos, né? Então, quem encarna esses valores tem a liderança moral, né? Ele tem o que os americanos chamam o upper ground, né? Você tem a posição superior, né? E é também a liderança intelectual, a liderança cultural, né? De uma sociedade, né? Então, muitas vezes, o partido que ganha é o partido que sabe encarnar essas coisas, né? Então, em função dessa ideia de Gramsci, se criou uma distinção que um americano, professor de Harvard, ele mesmo me disse que ele partiu de Gramsci, professor Joseph Nye, N-Y-E, né? Joseph Nye, ele faz uma distinção entre poder duro, hard power, né? E soft power, que é o poder mole, ameno, suave, né? Então, o poder duro o que é? O poder duro é a imposição, por exemplo, quando a invasão, né, do Afeganistão, a invasão do Iraque, você acaba enforcando o Saddam Hussein. Então é o poder duro da força das armas, né? Ou então da coação econômica,
né? Quando você, pela coação econômica, obriga alguém. E tem o soft power, que os americanos agora chamam também de clever ou smart power, né? Que é o poder da negociação, da inteligência, da persuasão, do compromisso, do espírito, do que tem a palavra diplomático no sentido usual do termo, que compreende, que sabe perceber o espírito do outro lado, que era o poder do Barão do Rio Branco. O Barão do Rio Branco, ele diz no caso do Acre, né, na exposição de motivos, as boas soluções são aquelas que nenhuma parte perde, em que ambas ganham. Quer dizer, é preciso ter esse espírito de compromisso, esse espírito. Que o Brasil, por exemplo, é um fato interessante, porque o Brasil é o único dos grandes países do mundo, dos quatro BRICS, ou dos chamados países monstros, que tem um território continental e uma população muito grande, que são Estados Unidos, China, Rússia e Índia, mais Brasil. Nós somos o único que não é nem potência atômica, nuclear, nem potência militar convencional, porque nós temos forças armadas só com poder defensivo, né? Não ofensivo. Né? Então, nós só temos o poder soft, né? O poder do exemplo, o poder da nossa qualidade da diplomacia. Por exemplo, a qualidade da diplomacia brasileira se destaca pelas ideias, né? Exatamente aquilo que dizia o Gramsci, a liderança moral, a liderança intelectual, cultural. Os americanos, grande parte da influência deles não é só o exército, é que eles são os inventores dos símbolos, né? Nós todos, eu que tenho 75 anos, me criei assistindo filmes americanos, lendo histórias em quadrinhos americanos, todos nós, né? Porque os americanos inventam os símbolos, as novelas, as séries de televisão, tudo, né? Está no ar, né? Quando você, por exemplo, pergunta à China qual é o símbolo, né? O que a China tem como... Porque os Estados Unidos é uma fábrica de sonhos, né? A China, qual é o sonho que ela fabrica? É difícil, né? Você responder. Então, a grande vantagem dos americanos é que tem o poder desses vários tipos, né? E, no caso, eu falei tanto que até perdi um pouco de vista. Você me perguntou o que era mesmo. Não, que era exatamente essa questão do domínio dos grupos, né? Dos grupos. Então, aí voltando ao poder, né? Então, há esse tipo de poder. E, em geral, os países mais ricos e mais fortes militarmente, eles têm todos os tipos de poder. Entende? A grande vantagem que os Estados Unidos têm hoje em dia, que eu tenho dito, é isso, é que antigamente, para ter poder, era só o poder militar. Por exemplo, o Gengis Khan, ele não tinha nada, não tinha cultura, não tinha nada, tinha uma horda de gente montada a cavalo que invadia e decidia, né? Hoje em dia não é assim, tem o poder militar, mas tem o poder industrial, financeiro, tem as invenções, a propriedade intelectual, as universidades. Quer dizer, hoje em dia nós temos, digamos, 20 causas do poder. Os americanos são um ator de primeira grandeza em todas. E os outros são em algumas coisas. Os americanos em tudo, isso é a melhor marinha, a maior força aérea, o maior número de mísseis, mas são também os que fazem os filmes, são os que fazem os melhores livros, universidades. Melhor universidade, a melhor pesquisa. Então, eles são bons em tudo, né? Então, é claro que essas pessoas, esses grupos, né, que dominam, né, que são, por exemplo, o Council on Foreign Relations, que é o suprassumo das pessoas que nesse país veem o mundo, né? Eles têm uma influência muito grande, porque eles têm os meios, né? Os nossos meios são muito menos... Agora, qual é a fórmula de superar isso? É através das Nações Unidas. Então, nas Nações Unidas é o ideal de você ter um governo na base das leis e não dos homens, como há dentro de um país. Dentro de um país, o ideal, a gente sabe que na prática não é assim, né? Os homens ricos têm mais poder do que nós temos, né? Mas na prática, o que nós vivemos dentro de um país é que a lei, a justiça,
fizéssemos que não houvesse diferença de riqueza ou de poder, né? Que a justiça fosse cega, de fato. Fosse vendada. Agora nós temos que aperfeiçoar isso tanto internamente como internacionalmente. Né? Nós temos que caminhar, embora possa parecer uma utopia, para a ideia de um governo mundial, um governo em que, de fato, tudo seja de acordo com a Constituição da ONU, porque é a forma de você equilibrar o poder excessivo, né? Porque senão os pequenos seriam esmagados. Nós vimos aí, nas últimas duas décadas, a ascensão da China, né? Sim. Não sei se podemos qualificá-la de meteórica, de qualquer maneira. Não, é verdade. 20 anos é pouco. É bastante pouco, né? Então, eu perguntaria ao senhor o seguinte: essa ascensão da China, evidentemente que suportada também por muitos interesses internacionais, há muitas empresas tirando bom proveito da mão de obra chinesa e coisa e tal, se instalaram lá. Mas a China também tem um caminho, ela, se não ideológico, mas estruturado. Ela também vem ocupando um espaço inegável, né? O que permite antever que ela, até porque tem boas universidades hoje também, centros tecnológicos, ela se preocupou também com isso, né? Aliás, tem uma reserva internacional brutal, né? Claro. E vem adquirindo interesses em empresas fora da China, portos na Europa, própria Grécia e assim por diante. Isso permite, ou não, né, antever que aí na frente nós vamos ter um certo confronto, porque eles também têm no terreno, portanto, militar, crescente, aeroespacial e tecnológico. Nós vamos ter turbulência aí na frente por uma disputa de mercados e de recursos naturais? Olha, não necessariamente, sabe? Eu primeiro diria que a China está reassumindo um papel que ela teve, né? Porque até a Revolução Industrial, há 250 anos atrás, o país que tinha a maior economia do mundo era a China. Porque naquele tempo, em 1600, o PIB era calculado na agricultura e no artesanato. Era o país mais populoso do mundo. As duas maiores economias eram a China e a Índia. Então eles estão voltando aquilo que eles perderam com a Revolução Industrial. Primeiro ponto. Então eles não são um país em desenvolvimento como nós, porque eles têm 5 mil anos de continuidade e uma história riquíssima que nós não temos. Quando a seda, a porcelana, o chá tinha... Que nós não temos. Né? Então é preciso levar em conta essa vantagem. O segundo aspecto é que, embora eu acredite que o eixo, tanto econômico como demográfico do mundo, está se deslocando do Atlântico para o Pacífico, porque é na Ásia que vai haver o maior crescimento da população e as maiores economias, né, cada vez mais. Assim como em 1500 passou do Mediterrâneo para o Atlântico, né, com a descoberta da América, com a descoberta das rotas marítimas, agora vai se passar do Atlântico para o Pacífico, não há dúvida. Não é só por causa da China, é todo o conjunto. China, Índia, Malásia, Singapura, Japão, Coreia do Sul, Tailândia, Filipinas, tem milhões e milhões de coisas, né? Então vai para esse lado, não há dúvida. Agora, não obstante isso, eu acho que é um pouco prematuro dizer que a China vai assumir o papel dos Estados Unidos. Eu acho os Estados Unidos um país que tem uma capacidade de recuperação muito grande, sabe? E já agora está acontecendo isso. Sabe que eles estão lá com a tecnologia do gás de xisto produzindo energia, o equivalente ao barril sai $20, então está muito barato, está viabilizando a reindustrialização do país. Eles no sul dos Estados Unidos estão com custos competitivos com a China, né? Estão com tecnologias novas, como essas impressoras de três dimensões, que você imprime um objeto na base de um programa de computador. Eles são muito, muito inventivos, né? Então eu acho prematuro ainda dizer que vai acontecer isso. Agora, a meu ver, naquilo que é previsível, daqui 10, 15, 20 anos, é claro que o país que vai crescer mais
para assumir uma postura importante vai ser a China. Mas, a meu ver, a China e os Estados Unidos têm também muita coisa que os levará a colaborar. Por exemplo, e economicamente já há uma simbiose. A China tem crescido em grande parte exportando para os Estados Unidos e recebendo investimentos americanos. A China, por outro lado, é um país que sempre voltou-se mais para dentro. Não é tanto um país de... Por exemplo, a Rússia tem uma tradição imperial, porque quase todo o território russo foi conquistado militarmente, inclusive esse que linda com a China. A China não, a China teve alguns episódios na Ásia, mas não é um país que tem uma tradição de invadir os outros, não tem. Eles estão mais dentro daquela cultura chinesa, daquele mundo deles mesmo. E acho que eles vão precisar também de uma colaboração para os recursos naturais. E acho que não é preciso, para ter acesso a recursos naturais, um conflito, porque, por exemplo, num caso como o do Brasil, aí é que precisa ver como é que nós vamos negociar para que os nossos recursos possam trazer também investimento, tecnologia chinesa, Mas acho que é uma coisa que interessa os dois lados, Da mesma forma que o Japão investiu aqui, ajudou a abrir o Cerrado para a soja, Acho que a mesma coisa haverá esse interesse da China. E, a meu ver, também haverá um grande interesse em favor da cooperação por causa do problema climático. Nós nem falamos isso na nossa entrevista, mas o grande desafio é o clima. Isso teria que ficar para uma outra entrevista. Você viu o que acabou de acontecer nos Estados Unidos. Sério. O que tem acontecido no Rio Grande também. Com Santa seca, Catarina? Santa Catarina. Não, e secas também. O desafio climático cada vez vai ficar mais evidente nos próximos anos. Para a China é uma questão vital, porque eles têm problema até de água. Desertificação? De água, eles não têm água. Então eles vão precisar desse tipo de colaboração. Eu não sou pessimista, viu? Porque eu acho que os problemas que provocavam esses choques eram mais problemas ideológicos, como foi o nazismo, como foi o comunismo stalinista. Os chineses são pragmáticos, Os chineses querem ter condições para que o povo deles se desenvolva, viva melhor. Eles não são, justamente por causa do ceticismo, desse pragmatismo, eles não são os chineses quererem impor uma bandeira, um credo, não são desse tipo, Desse ponto de vista, eles são muito pragmáticos, Eles querem fazer negócios.